traz a semente que um dia um sonho plantou. Tu és o saltimbanco, menino, que Deus abençoou. Tu és o pastorzinho dos Beck e a sua vida inteira dedicou. E até o último suspiro foi para os jovens que amou. Essa doce figura, um anjo paternal. Tu és o nosso exemplo de um amor incondicional. Tu és o filho de mamãe Margarida, e essa tudo te ensinou. E pra Nossa Senhora, quando pequeno, ela te consagrou. Não com pancada, João, mas com amor no coração. Tu és Dom Bosco, pai e mestre de toda a juventude. Tu és Dom Bosco, menino pobre que a Deus amou. Dom Bosco, e nós somos os teus queridos jovens amados. Essa doce figura, um anjo paternal. Tu és o nosso exemplo de um amor incondicional. Tu és o filho de mamãe Margarida, e essa tudo te ensinou. E pra Nossa Senhora, quando pequeno, ela te consagrou. Mas com amor no coração. Tu és Dom Bosco, pai e mestre de toda a juventude. Tu és Dom Bosco, menino pobre que a Deus amou. Tu és Dom Bosco, somos o teu sonho hoje concretizado. Tu és Dom Bosco e nós somos os teus queridos jovens amados. Tu és tão bom, pai e mestre de toda a juventude. Tu és tão bom, menino pobre que a Deus amou. Tu és tão bom, somos o teu sonho hoje concretizado. Tu és tão bom, nós somos os teus queridos jovens amados. Boa noite, comunidade paroquial, boa noite, famílias, boa noite, catequistas, boa noite, Padre Tarcísio. É uma alegria estarmos reunidos na noite de hoje para o último encontro virtual da nossa programação de catequese familiar. É o último encontro virtual, mas não será o nosso último encontro. No mês de julho, com datas que anunciaremos em breve, porque houve mudanças, nós realizaremos a catequese familiar presencial por regiões. Esta caminhada, que vai desde fevereiro, com inscrição de catequese, até o mês de agosto, com a apresentação dos catequizandos na comunidade, nós chamamos do tempo do pré-catecumenato. É o tempo de apresentação, o tempo de conhecimento, o tempo do primeiro anúncio para todo esse movimento de iniciação à vida cristã.
Ele é recheado de etapas, é recheado de atividades. A catequese familiar é apenas uma dessas etapas. A outra etapa compreende também a visita dos catequistas às casas das famílias. Então, pais, mães, família, o catequista ainda não entrou em contato com vocês, ele entrará em contato nas próximas semanas para agendar a visita. E ela é de suma importância, pois é um momento que marca a proximidade do catequista com toda a família e apresentando à família a nossa proposta de evangelização. E este ano nós temos uma outra motivação, além dessas apresentadas, que é a motivação referente ao ano vocacional. Coração ardente, pés a caminho. Pés que nos levam à visita, que nos levam a divulgar o Evangelho e a rezar junto com vocês, queridos pais e queridas mães. E para fechar este bloco inicial de abertura e de avisos, nós relembramos também o compromisso, a entrega dos compromissos, o último prazo para entregar os compromissos, inclusive com o compromisso que Padre Tarcísio anunciará hoje, é no dia 30 de junho. Essa parte toda burocrática, ela é de suma importância para nós, enquanto equipe, nos organizarmos e planejarmos a melhor catequese possível, para ofertarmos a melhor catequese possível para o seu filho, para a sua filha. Como anunciado, o tema do encontro de hoje é ser fermento na massa. E para mobilizar esse encontro, a nossa presença especial do pároco, Padre Tarcísio. Seja bem-vindo, Padre Tarcísio. Muito boa noite, então, para todos que estão participando desse momento, então, de catequese familiar. E nesta noite nós vamos nos ocupar, então, do tema da salesianidade. E o tema justamente é esse, claro que parte do fermento na massa, mas nós iremos, então, assim, falar algumas coisas, porque nós estamos numa paróquia, nós dizemos assim, uma paróquia salesiana, e nesta paróquia nós temos como assim, nós fomos fundados então por Dom Bosco, que nós chamamos Dom Bosco, São João Bosco. Então, nesse início agora, eu vou falar algumas coisas a respeito de, vamos dizer assim, serão três pontos, né, que nós vamos nos ocupar essa noite. Primeiro, assim, alguma coisa sobre os salesianos, que nós somos uma paróquia. A paróquia de Massaranduba é confiada à congregação dos salesianos. E depois, então, nós vamos ocupar desse segundo ponto, que é o fermento na massa, e o terceiro ponto, que são atitudes que nós temos que praticar na nossa vida. Então, que vão brotar justamente do segundo ponto, também algumas coisas relacionadas com este primeiro ponto, né, sobre os salesianos de Dom Bosco. Então vamos para frente agora, pode passar o slide. Nós vamos ver então assim alguma coisa sobre Dom Bosco, né? Nós chamamos de Dom Bosco, o nome dele é João. João é o que é Bosco. Então ele nasceu lá na Itália, no norte da Itália, em Castelnuovo, né? Beck, o nome do lugarzinho é Beck. E é uma família, a família dele é uma família pobre. E aos 9 anos ele teve um sonho, então, que vai revelar assim a missão dele entre os jovens. E aí, assim, claro que nós estamos aqui fazendo um resumo, que a vida de Dom Bosco é enorme. Se a gente fosse querer ler, são 20 volumes só para saber, né, que as chamadas memórias biográficas de Dom Bosco são 20 volumes. Mas a gente vai fazer um resumo, não tenho nem tempo para ficar falando de Dom Bosco essa noite. Só assim, rapidamente. Então, ele se tornou padre em Turim, no dia 5 de junho de 1841. E quando ele se tornou padre, logo padre novo, ele viu assim aquela realidade daquela cidade de Turim, muitos jovens andando pelas ruas, muitos jovens que iam parar nas prisões. E ele começou então a reunir aqueles jovens num tipo de uma organização que chamava Oratório, aos domingos. E depois nos dias festivos, e por fim todos os dias. E esse oratório festivo de Dom Bosco, então, ele se estabeleceu num bairro pobre de Turim, chamado Valdocco, onde hoje está a sua obra inicial.
agora eu estive na Itália no mês de abril, justamente estive nessa cidade, na cidade de Turim, e em Valdocco, onde que é, nós chamamos a nossa casa-mãe, que foi ali que nasceu toda a obra salesiana. E nessa obra ele chegou, inclusive, a ter 600 jovens internos, só para a gente ter uma ideia assim, do movimento que Dom Bosco fazia com esses jovens para assim, do ponto de vista, que ele, como ele via esses jovens nas ruas, ele tentou dar uma resposta para que eles não ficassem nas ruas, porque muitos iam, como não tinha nada para fazer, eles eram presos. Então, daí nasce o sistema preventivo, quer dizer, em vez de tentar solucionar o problema depois que o jovem está preso, vamos fazer antes que o jovem esteja preso. Então, alguns depois desses jovens ali no sanatório estudavam, o Bosco pegava aqueles que tinham mais condições para serem estudantes, colocava para estudar. Outros ele colocava como aprendizes em vários tipos de ofícios, né? Que ali tinha, né? Vários tipos de ofícios, assim, alfaiate, tipógrafo, carpinteiro. Então, esses jovens, eles aprendiam ofícios que serviam depois para a vida concreta deles, né? Na vida, vamos dizer, de cada dia deles. E assim, eles tinham condições depois de ter um emprego, de arrumar um emprego e se estabelecer bem na vida. Pode passar o próximo slide. Então, e para dar continuidade à obra de Dom Bosco, ele fundou o que nós chamamos a Sociedade de São Francisco de Sales, que são os salesianos, que atualmente estão espalhados em 134 países. Trabalha, então, onde nós trabalhamos? Em colégios, universidades, obras sociais e paróquias. No Brasil, os salesianos estão presentes em quase todos os estados, formando o que nós chamamos 6 inspetorias, são 6 regiões. Então, a região lá do norte, Manaus, a região do nordeste, Recife, centro-oeste, né, Belo Horizonte, depois Campo Grande, São Paulo e Porto Alegre. E ali na fotografia vocês estão vendo, lá que eu estava falando, onde iniciou a obra de Dom Bosco. E nós estamos vendo no centro a Basílica dedicada a Nossa Senhora Auxiliadora, que foi construída por ele, por Dom Bosco, e depois, assim, mais ao lado, tem um prédio onde que era, vamos dizer, onde que Dom Bosco morava, e é a parte inicial da obra dele. E hoje a obra, esses prédios que estão nessa fotografia, todos eles fazem parte, né, daquilo que é a casa inicial, né, dos salesianos. Claro que atualmente prédios bonitos, naquele tempo os prédios não eram tão bonitos assim, mas atualmente, então, ali a cidade de Turim. Nós formamos no Brasil, então, aquilo que a gente chama a Rede Salesiana Brasil. E a rede comporta, então, também as paróquias, e por isso a nossa paróquia aqui em Massaranduba, ela está entregue aos cuidados dessa Rede Salesiana Brasil, da qual nós, salesianos, fazemos parte. Pode passar para frente. E o nome, então, de salesianos vem de São Francisco de Sales. São Francisco de Sales foi um bispo de Genebra, e ele nasceu em 1567 e morreu em 1622. É o chamado santo da doçura, da paciência, e Dom Bosco justamente escolheu por causa da sua espiritualidade humanista e também porque para educar a juventude havia necessidade de, nós todos sabemos, quem é pai, quem é educador, quem é professor, tem que ter muita paciência, muita bondade. Então, como São Francisco de Sales é o santo da doçura, da paciência, Dom Bosco escolhe, né? E principalmente, então, como eu disse, por causa dessas virtudes, mas também porque São Francisco é um humanista, uma pessoa voltada para o ser humano, e isso era muito importante dentro da pedagogia salesiana. Então, o nosso nome, Salesianos, guardem bem, vem de Sales, que é o sobrenome desse bispo, né, de Genebra, da época de 1500-1600. E Dom Bosco tinha um costume, então, no final do ano, de cada ano, ele dava uma lembrança, uma frase, que servisse, então, de motivação para o ano seguinte. E nós chamamos esta frase de estreia. O nome é assim, cada ano, então, é dada uma estreia,
e ela é publicada cada ano pelo sucessor do Dom Bosco, que governa então a sociedade salesiana. Atualmente é o padre Ángel Artime, esse que está na fotografia, esse é o nosso superior geral, geral dos salesianos, já esteve várias vezes aqui no Brasil também, aqui no Sul também, e ele então no final do ano, ele publica uma frase e nós, durante o ano, nós refletimos, então, sobre esta frase que ele coloca para a nossa reflexão. Então, nós vamos agora ver que a frase deste ano, que foi escolhida pelo reitor Mor, está ali o nome dele, Ángel Fernández Artime, como fermento na família humana hoje. E ele vai tratar, então, da dimensão laical dos leigos. Portanto, é um tema, assim, hoje bem apropriado, né? Dentro da família de Dom Bosco. Eu esqueci de falar, mas Dom Bosco, ele criou uma família também, que nós chamamos a família de Dom Bosco, que é uma família espiritual. Essa família atualmente é formada por 34 grupos. Nós, salesianos, temos as irmãs chamadas Filhas de Maria Auxiliadora. Aqui em Massaranduba, nós temos também os salesianos cooperadores. Temos também aqui em Massaranduba os ex-alunos de Dom Bosco, que fazem parte da família salesiana, e outros grupos, né, a mais, que são espalhados pelo mundo. Então, o reitor Mauro escolheu como assim, frase para motivar toda a nossa pastoral durante este ano, né, o fermento, essa ideia, esse símbolo do fermento na família humana hoje. Né? Então, agora nós vamos desenvolver então, um pouquinho esse tema, né, que foi proposto para nós, né, dentro dessa estreia, né, do reitor Mor para este ano. Vocês estão vendo a figurinha ali, os meninos, né, fazendo juntamente com o Dom Bosco. Então, está ali, né, então mostra ali Dom Bosco, estão fazendo uma pizza, né, para dizer assim, a pizza também é feita com fermento. Então, aqui a ideia é essa, né, mostrar. Lá atrás está a mãe de Dom Bosco, a mamãe Margarida, chamada mamãe Margarida. Ali para frente, então, vamos. Então, a ideia do fermento, o fermento na massa. Essa, a gravura mostra isso. Né? Então, o nosso tema será esse. Pode passar para frente, que agora vem o. Então, agora nós vamos ter um trecho do Evangelho, que é o texto, então, que dá sentido a isso que nós estamos falando. Ele é tirado do Evangelho de São Lucas, no capítulo 13, é um versículo só, do 20 ao 21, e que diz o seguinte: Jesus disse ainda, a que posso comparar o reino de Deus? É semelhante ao fermento que uma mulher toma e mistura em 3 medidas de farinha, e toda a massa fica fermentada. Então, essa pequena frase, vamos dizer, do Evangelho, ela tem uma importância muito grande, porque aqui nós temos Jesus faz uma comparação, né? Porque Jesus veio para pregar o reino de Deus. Jesus não veio, né? Desculpe o que eu vou falar agora, Jesus não veio criar uma igreja. Jesus veio estabelecer na terra o reino de Deus. Claro que dentro do reino de Deus depois aparece a figura da igreja. Mas o reino de Deus é muito mais importante, muito maior, porque ele abarca tudo. E por isso que Jesus diz aqui nesse texto do Evangelho, quero comparar o reino de Deus como um fermento, né, que é misturado e depois a massa fica fermentada, quer dizer, a massa cresce, a massa se desenvolve por causa do fermento. Então assim é o reino de Deus. Então, o fermento, temos algumas características do fermento, que é muito interessante, né? O fermento, primeiro, ele trabalha silenciosamente, ele não faz barulho nenhum, ele fica lá dentro da massa, né? Então, como diz aqui, a fermentação, ela acontece no silêncio, assim como a ação de Deus no reino de Deus, né? Porque muitas coisas no reino de Deus também acontecem no silêncio, nós não vemos a transformação, muitas vezes, a olhos vistos. A transformação, ela demora muito para acontecer, né? Mas ela é a ação de Deus. Então, assim como o fermento trabalha silenciosamente, assim também a ação dentro do reino de Deus.
E outra característica muito importante, que o fermento ele trabalha a partir de dentro. Ele é colocado dentro da massa. E é lá dentro que ele começa a agir. Portanto, ele não age a partir de fora, mas ele age a partir de dentro. Isso é uma ideia muito importante para nós, né? Porque qualquer ação que nós vamos fazer, nós temos que sempre partir desta ideia, que nós temos que nos transformar não a partir de fora, nós temos que sempre nos transformar a partir de dentro. E dentro desse reino de Deus, nós temos alguém que é muito importante, que é o Espírito, que é o Espírito Santo, que ele age no interior, né? Ele age dentro desse interior e invisivelmente, que é o fermento colocado no coração. Então é muito, muito importante a figura do Espírito Santo aqui, né? Nós acabamos de celebrar, uns domingos atrás, a festa de Pentecostes, a festa do Espírito Santo, lembrando justamente que Jesus disse para nós que ele iria embora desse mundo, né, através da ascensão, mas ele iria deixar o seu Espírito, o Espírito Santo. E é esse Espírito que age dentro, né, desta massa. E o fermento como imagem símbolo da fecundidade e do crescimento, né, que são típicos do reino de Deus. Essas são duas coisas importantes, né, que o fermento faz. A fecundidade, né, ele é a imagem da fecundidade. Quer dizer, o reino de Deus não é algo morto, mas é algo que vai acontecendo, vai indo e vai crescendo. É típico do reino de Deus. E não é um elemento presente em grandes quantidades. Vocês vejam ali que no trecho do Evangelho, Jesus disse que a mulher pegou duas medidas de fermento, quer dizer, seria assim, tipo duas colheres ou duas colherinhas de fermento, colocou dentro da massa. Mas é o único ingrediente vivo dentro da massa. E por estar vivo, ele tem o poder de influenciar, condicionar e transformar. Aqui aparecem três palavras importantes, né? O que o fermento faz com algo que está vivo dentro da massa? Influenciar, condicionar e transformar. Muito importante, né? Principalmente a última palavra que nós vamos ver, que é muito importante para a vida concreta, que é a transformação. Então, o reino de Deus ele continua a crescer em nosso mundo entre luzes e sombras. Nós sabemos que é assim que acontece, né? Porque nós não vivemos mais no paraíso terrestre. A nossa vida não é mar de rosas, né? A nossa vida ela acontece no meio de coisas boas e coisas ruins, entre luzes e sombras. Então, o reino de Deus ele continua a crescer no mundo, mesmo que hajam sombras, mesmo que hajam coisas ruins. É por isso que o reino de Deus não vai deixar de crescer. Então, isso é algo muito importante para a gente sempre lembrar também. Porque às vezes a gente vê assim, um mundo cheio de tantas violências, tantas coisas, tantas dificuldades, e a gente às vezes até pergunta, onde está Deus em tudo isso? Né? Mas lembra, né, que o fermento age no silêncio, né, não faz barulho, mas o reino de Deus continua crescendo, e ele cresce no meio daquilo que é luz, no meio daquilo que é sombra. Então, o reino de Deus é a mensagem central anunciada por Jesus. Quando nós falamos essa palavra, reino de Deus, nós temos que lembrar disso. Aparece muitas vezes no Evangelho, quando vocês vêm na missa, vocês escutam essa palavra, reino de Deus. Jesus fala disso. O que é o reino de Deus? É a mensagem central anunciada por Jesus. Parecem coisas pequenas e simples, né? Porque Jesus fala sempre de coisas pequenas e simples, mas são ação, iniciativa e dom do próprio Deus. Mas o reino de Deus, ele acontece através de coisas pequenas e simples, e quem é que toma a iniciativa? Né? O próprio Deus. É um dom de Deus, é uma ação de Deus. E ele vem com o próprio Jesus. É a sua presença, a sua palavra. É o seu modo de viver com o povo. Então, quando nós olhamos a vida de Jesus, nós vemos assim, Jesus sempre presente nos seus discípulos, no meio do povo. Jesus está sempre dirigindo a palavra, dizendo palavras que são a mensagem central dele,
que é a mensagem do reino de Deus. Então, tudo que Jesus fala, né, as palavras dele, elas querem transmitir para as pessoas o reino de Deus. E o próprio Jesus, ele age como fermento no meio do povo mais simples, entre os pobres, os doentes, carentes de cura. O evangelho nos narra, né, toda... Os evangelhos, eles narram tudo isso, né? Jesus sempre, você sempre escuta essas passagens, quando a gente lê também o evangelho, nós vemos que Jesus está sempre no meio dos mais simples, no meio dos pobres, no meio dos doentes. Inclusive no domingo passado, quando Jesus diz, né, não vim chamar aqueles que são sãos, mas vim chamar aqueles que precisam de médico, e assim por diante. Então, e aí a grande mensagem que Jesus disse também é essa, né? Essa frase aqui que está aqui, né? O reino de Deus já está no meio de vós. Quer dizer, nós não precisamos ficar esperando ou achando onde que está esse reino que Jesus está pregando. Ele está no meio de nós. Porque o fermento, como nós vimos, ele age dentro, no meio da massa. Então, ele está no meio de nós. Então, o reino de Deus está no meio de nós. A nossa missão, qual é a nossa missão? Então agora, vamos assim, partes práticas para nós, né? Porque nós estamos falando assim, muita coisa teórica, agora vamos ver alguma coisa assim que interessa para nós. Então, qual é a nossa missão? Como cristãos, como católicos, como pessoas que participam da vida da comunidade, de uma comunidade, o que nós devemos fazer? Fazer crescer o reino de Deus. Essa é a nossa missão principal como cristãos. Então, o evangelho diz assim, que Jesus curou a todos. E é o aspecto laical de Jesus. Laical, o que é? Os leigos. Olhem só, os leigos são 99% da igreja. Mas a igreja não é... Porque às vezes quando nós falamos de igreja, imediatamente na nossa cabeça nós achamos que a igreja são os padres, o papa, os bispos. A igreja não é o papa, nem os bispos, nem os padres, nem os religiosos. A igreja, esses compõem 1% só. Olhem bem o número, hein? 1%. 99% da igreja são leigos, são fermento, como Jesus. E olha lá, nossa missão, fazer crescer o reino de Deus. Qual é o estilo do reino? Deve ser vivido aqui na nossa paróquia, de acordo com o carisma salesiano, que é este: ter consciência dos nossos limites, livres do triunfalismo e do gosto da autorreferência estéril, e ao mesmo tempo cheios de confiança, certos de que sempre começamos por um ponto acessível ao bem. Essa frase é uma frase de Dom Bosco. Né? Dom Bosco sempre dizia assim: em qualquer jovem, por mais ruim que ele seja, sempre tem um ponto acessível ao bem. Então, qual é a tarefa do educador, a tarefa do pai, a tarefa da mãe? Por exemplo, quando tem um filho, descobrir um ponto acessível ao bem. Existe um ponto que é acessível ao bem, né, na pessoa. Nós temos que descobrir qual é esse ponto acessível ao bem para fazer a transformação. Portanto, nós somos chamados a abrir os olhos e os corações ao modo de agir de Deus, estabelece o seu reino de acordo com os seus caminhos. Sintonizando-nos com a sua maneira de ser e agir, colaboramos com ele como trabalhadores na vinha. Então, a nossa missão de fazer crescer o reino de Deus, ela é feita de uma maneira... Primeiro, ela é feita então, como leigos. Segundo, dentro de um carisma, que é o carisma salesiano, né, que como diz aqui, a gente tem consciência dos nossos limites. Nós não queremos ser triunfalistas, achar que nós sim somos os melhores, ou então tudo se refere a nós. Isso não vai ajudar em nada. Mas nós temos que ter muita confiança, que sempre começaram pelo ponto acessível. E abrir os olhos, justamente, né, como diz aqui, trabalhar nessa vinha, né, estar de acordo com
os caminhos de Deus, porque Deus tem os seus caminhos, e nós temos que agir dentro dos caminhos de Deus. Então, a família humana precisa de filhos e filhas responsáveis, né, que são os leigos, né? Eu lembro sempre do número, 99% é leigo, 1% só é padre, bispo e religioso. Isso é muito importante. Pode ir para frente, que é só um título aqui. Então, o leigo é um cristão que santifica o mundo a partir de dentro. Lembram lá do fermento? O fermento ele transforma a massa a partir de dentro. Não é de fora. O fermento não fica fora da massa. Ele fica dentro da massa. Então, quem está dentro da comunidade cristã, o leigo, ele deve santificar o mundo a partir de dentro. Quer dizer, ele começa com ele mesmo, com a sua família, e vai tentando transformar o mundo. Às vezes nós reclamamos, né, que o mundo está ruim, e não sei mais o que, mas nós, às vezes, também na nossa casa não está boa, está ruim, está cheio de problemas lá dentro, nós não conseguimos transformar a partir de dentro, onde nós estamos. Então, isso é muito importante também do ponto de vista de ser fermento, né? Porque nós temos que trabalhar a partir sempre de dentro e não só olhar para fora e achar que tudo está ruim e não olhar para dentro, porque é a partir de dentro que nós vamos fazer a transformação. Então, ser leigo na igreja e na família salesiana é e sempre será um cristão comprometido, né? Um leigo. Leigo será um cristão comprometido. Olha, aqui agora vai aparecer vários pontos que são importantes. Então, o leigo é um cristão comprometido que santifica o mundo a partir de dentro. Nós já falamos bastante sobre isso. Fiéis à eclesiologia, significa eu sou fiel à igreja. Qual igreja? Proposta pelo Concílio Vaticano II. Sem dualismo entre o sagrado e o profano. Quer dizer, muita gente ainda faz essa separação. Uma coisa é o sagrado, outra coisa é o profano. Então, na igreja eu me comporto de um jeito e no mundo eu me comporto de outro. Não, a minha vida é única. E não tem separação entre sagrado e profano. Assim como a igreja é a igreja típica daquilo que foi proposto no Concílio Vaticano II. Nós estamos vendo muitas pessoas, muitos católicos, muitos cristãos irem para vertentes que não seguem o Concílio Vaticano II. Gente, vamos seguir o Concílio Vaticano II. É ele que nos dá as orientações. O Papa Francisco está insistindo muito nessa ideia, né? Às vezes nós vamos para certas coisas muito conservadoras, querem voltar para trás na história, não tem volta. A igreja foi se reformando, é o fermento que vai mudando, é o reino de Deus que vai crescendo, vai transformando o mundo. Então, nós não podemos ir contra aquilo. Então, se eu sou um cristão comprometido, eu tenho que ser fiel àquilo que a igreja me propõe. A igreja me propõe uma doutrina que eu vou seguir. O caráter secular, então, é próprio e peculiar dos leigos. Quer dizer, os leigos são seculares, vivem no mundo, né? Não vivem dentro de conventos, não vivem dentro da igreja, vivem no mundo. A eles compete especialmente iluminar e ordenar de tal modo as realidades temporais a que estão estreitamente ligados. E, que a elas se... E sempre, né? Feita segundo Cristo, progredir e glorificar, né? Então, quer dizer, a missão própria, então, do leigo, né, é iluminar, ordenar as realidades temporais, né? Para que Cristo, né, progrida e a gente possa glorificar a Deus. Essa é a ideia, né, que é importante aqui, né? Então, transformar, iluminar, ordenar as realidades temporais onde nós estamos vivendo. E agora, então, a gente vai terminando, e aqui eu coloquei essa fotografia que foi do ano passado, nós fizemos um encontro
com aqueles jovens que foram crismados. Então, nós, como salesianos, nós trabalhamos com as crianças, os adolescentes e os jovens. E o nosso empenho será justamente fazer com que os nossos jovens também sejam fermento, né? E por isso a catequese ela é orientada justamente também nesse sentido, de fazer com que a criança, o adolescente e o jovem, eles percebam que a missão deles é ser fermento no mundo de hoje. Não é no mundo passado ou nós ficarmos pensando num futuro. É no mundo de hoje, na realidade que nós vivemos nos dias de hoje, nós devemos fazer essa transformação. Por isso, os nossos jovens, eles são como fermento no mundo de hoje. É muito bonita essa foto, porque nós temos um grupo muito grande de adolescentes e jovens aqui na nossa comunidade paroquial, por essa fotografia, né? E por outros que nós tiramos com os jovens também. Né? Então, eles são fermento também no mundo de hoje. Então, qual é o nosso serviço, vamos dizer assim, como educadores, como pais, como leigos, como pessoas que querem viver esse fermento no mundo de hoje, né? Acompanhar, olhem bem a palavra, muito importante na espiritualidade salesiana, essa palavra é uma palavra-chave, acompanhar as crianças, os adolescentes e os jovens. Não é deixar eles largados, mas acompanhar, estar presente na vida, né, das pessoas, presente na vida dos filhos, na vida quem é professor junto com seus alunos. Estar sempre presente, quem é catequista, tem que estar sempre presente no meio das crianças, dos adolescentes e jovens. Então, na verdade, as crianças, os adolescentes e jovens, eles preparam-se para a vida. E nós os acompanhamos nessa caminhada. E não tenho dúvidas de que um grande serviço que prestaríamos a eles, a sociedade e a igreja, seria ajudá-los a tomar consciência do papel social que devem desempenhar e para o qual devem preparar-se. Por isso, eles também são os primeiros a saber, e o sabem, que são chamados a ser fermento na família humana. Então, como nós trabalhamos com esse grupo de pessoas, né, de um modo preferencial, são as crianças, os adolescentes e os jovens, o nosso trabalho é acompanhar, o nosso trabalho é fazer com que eles se preparem para a vida, ajudá-los a tomar consciência que eles têm um papel social importante, tanto dentro da igreja como dentro da sociedade, que é aquela famosa frase que Dom Bosco diz, bons cristãos, honestos cidadãos. Então, tomar consciência do papel social que eles têm. E para isso, eles devem se preparar, não é? Ninguém vai, vamos dizer assim, ser protagonista no mundo se ele não se prepara para fazer isso. E por isso, né, nós devemos fazer esse trabalho e fazer com que eles comecem a se tornar, justamente essa palavra muito importante também dentro da espiritualidade salesiana, que é a palavra ser protagonista, quer dizer, eu sou protagonista, eu vou ser fermento no meio da família humana, vou procurar transformar, assim como a partir lá da frase que nós lemos no início de Jesus, a nossa missão justamente é ser fermento dentro da família humana, procurar transformar a família humana. Então esse é um trabalho muito bonito, é um trabalho muito importante, e nós vamos dar continuidade, a catequese com certeza irá fazer isso, né, na vida dessas crianças, desses adolescentes, desses jovens que estão conosco. Olha que são quase 600, mais de 600 são, né? Então é um grupo muito grande que nós temos nas mãos e por isso nós vamos acompanhá-los. A nossa principal missão é acompanhar e por isso você pai, você mãe, procure acompanhar os seus filhos. Não reclame às vezes quando tem coisas que tem que fazer para a catequese, porque esse é um trabalho importante, você está exercendo a sua missão, primeiro, de leigo, você está sendo fermento também, porque você está ajudando o seu filho, a sua filha, a ser fermento, a se desenvolver e a tomar consciência que ele vai ter um papel muito importante depois de transformação na vida da sociedade. Então, e aqui eu colocaria para terminar
esses 8 desafios, que alguns estudiosos reduzem a um único, que poderia ser expresso assim: colocar o ser humano no centro da economia e da política, a defesa da vida humana em todas as situações, a promoção da família, a erradicação da pobreza, a defesa dos direitos humanos, o trabalho para garantir o desarmamento, a luta contra as principais doenças, o acesso a todos os medicamentos mais necessários, a preservação da natureza e a aplicação rigorosa dos direitos e das convenções, né? São pontos que são muito importantes, que os papas estão falando muito sobre isso, e que nós temos que, nós, né, como, assim, isso é ser fermento, né? Eu disse no início lá, nós temos que fazer coisas para ser fermento, nós temos para fermentar a massa, não é ficar simplesmente lá dentro sem fazer nada, temos que fazer alguma coisa, então nós temos muito trabalho a fazer, né, na sociedade humana, e somos convidados, então, a ser fermento no meio da massa. E agora, então, a tarefa que vai ser dada é essa, né? Primeiro, a primeira tarefa, eu coloquei duas tarefas, uma vai ser optativa, quer dizer, quem quiser fazer faz, mas a primeira ali é aquela que vai ser, a que vai ser desenvolvida. Então, descrever, a partir da parábola do fermento, nós lemos lá no início, Lucas 13, 20 a 21, as atitudes que se deve viver e praticar como leigos para ser fermento na massa. Então, vocês vão colocar assim, quais são as atitudes que eu devo viver, que eu devo praticar como leigo, para que eu possa ser fermento no meio da massa. Então, é descrever, e aqui nessa live tem várias indicações a respeito disso, outras que vocês poderão também colocar, né? Porque não estão todas aqui, claro, né? Tem tantas atitudes que nós podemos tomar para ser fermento no meio da massa. E a tarefa optativa, quem quiser fazer, pode fazer, que é muito interessante, né? Fazer com a família um pão e observe e registre com fotos o crescimento da massa. Já que nós estávamos falando sobre fermento, o fermento cresce dentro da massa, então seria interessante fazer uma experiência prática lá na casa, na família, vamos fazer um pão, aí vamos ver como é que o pão cresce, o que é que o fermento, quanto que vai de fermento lá dentro da massa, o que é que o fermento está fazendo, está crescendo, vai lá olhar, tira fotografia, então seria um segundo trabalho, mas esse é optativo, quem quiser fazer, seria muito interessante para colocar em prática aquilo que nós estamos falando, né? De ser fermento no meio da massa. Então essa é a minha posição do dia de hoje, a minha apresentação, né, para lembrar para nós dessa grande missão que nós temos de fermentar o reino de Deus. Muito obrigado pela reflexão, muito obrigado pelas palavras. Padre Tarcísio, eu acredito que foi uma noite riquíssima e importante de reflexão. Eu só gostaria de lembrar aos pais, às famílias, que o prazo para entrega desta tarefa, deste compromisso, melhor assim, é até dia 30 de junho. As comunidades entregam para os coordenadores e na comunidade Nossa Senhora Auxiliadora do Centro e Sagrado Coração de Jesus do Guarani, entregam para as secretárias. E a entrega é sempre em papel. Não nos envie por WhatsApp, não envie entregue em papel, porque isso facilitará o nosso controle. Eu só queria, antes de finalizar, padre, trazer um comentário aqui da Patrícia, que é uma mãe lá da comunidade da Santa Luzia, e ela partilha no caixa de comentários do Facebook, dizendo que o fermento sozinho não cresce, se a massa não for de boa qualidade. E se nós, como pais, na massa, não formos exemplos, o fermento não irá se transformar em boa massa. Uma reflexão oportuna para o nosso momento. E aproveitei e agradecer também à família, agradecer a cada um e a cada uma que dedicou seu tempo para estar junto conosco, para juntos refletirmos e juntos construirmos uma comunidade. Que é esse um dos grandes objetivos da catequese, né? Formar discípulos missionários para a vida em comunidade. Padre Tarcísio, convido o senhor agora para as suas últimas considerações e a bênção. Muito bem, então, o grande convite será justamente esse, né? De nós sermos fermento no meio da massa, praticarmos aquilo que Jesus
pediu que nós fizéssemos, sempre lembrando que somos cristãos comprometidos, né, com a nossa comunidade, cada um na sua comunidade, formando a comunidade paroquial. E amanhã nós estaremos celebrando então o Sagrado Coração de Jesus, que é o padroeiro desta comunidade paroquial. Nós queremos entregar a esse coração de Jesus então, toda essa nossa missão que nós vamos fazer, né, com as crianças, com os jovens, com os adolescentes. Queremos entregar todas essas crianças, jovens e adolescentes para o coração de Jesus, para que ele abençoe a cada um e para que nós possamos dar continuidade sempre assim, tomando consciência cada vez melhor do nosso papel de ser fermento dentro da massa. E por isso nós pedimos também nesse momento ao Sagrado Coração de Jesus que ele, na sua infinita misericórdia, ele abençoe a todas as famílias, a todos vocês que estão participando então deste momento aqui de catequese, que esta bênção então seja uma, como que assim, algo que nos dê coragem, nos dê força para continuarmos a nossa missão de sermos fermento no meio da massa. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Muito obrigado e boa noite para todos.